Começando o rancho aí, Rafael. Aí, ó. Começando o rancho do zero. Pega aqui, Rafael. Tendinha. Pega. Aí, nossa tropa chegando no acampamento. Vamos ver quem é os bonitos chegou aqui. Olha a engenharia, olha a engenharia. Placa solar, moço, o trem aqui é fino. Aê, Erisson. E aí? Ali, a surpresa. Tá bem na beiradinha aqui. Bicho lindo. Não, pode deixar ele, é só fica no centro. Fica na beiradinha só, velho. Ele pegou outro peixe, foi? Passa pra cá. Tem mais tempo pra carregar. Vira, vira você. Cabe mais? Não vai mais nem mais. Tem que virar ela aqui. Eu falei, foi engenharia, moço. Ó, placa solar. Os caras vêm aqui, bateria. Inversor de energia. Caceta, quase já tá produzindo energia o negócio. Aí, ó, o que que nosso guia acabou de fazer pra nós? Cevichezinho fresquinho. Na hora que a tropa chegou. Na beira do Araguaia. Ah, lá, ele lá, ó. Bora dar início à pescaria de pirarara. Explorar o barranco. Chumbada maior. E estrutura. Aí a minha vai sair daqui de baixo, ó. Aí o que que é a pesca da pirarara? É paciência, ó. Estamos aqui no meio dos garranchos, amarrado nesse tronco. E a ferramenta tá ali esperando. Ó, na pesca da pirarara, quando começa a pontinha a vibrar, é as piranhas. Olha aí, ó, as piranhas que começaram a morder na isca. E lá vira um frenesi de cheiro de peixe, de piranhas lá mordendo na isca. A pirarara sai da estrutura para ir atrás do cheiro. E naquele frenesi para tentar predar a piranha, elas espalham e a pirarara encontra a sua isca. Aí a mágica acontece. Eu tô falando, ferra, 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 isso, ferra, não, ferra, amor. Vou ligar a música aqui pra vocês, ó, chama. Tá bom, já pode. Cê tá doido. Ô, pai, essa é meia hora da sorte, escurecendo. Que ela solta. Aí aqui, ó, pra pesca da piraíba. Cada um fica com a vara de perfil alto montada. Esse equipamento eu mostrei no vídeo anterior. Dá uma olhadinha lá que vocês vão ver como, qual que é o equipamento. E aí, nós vamos explorar esse um poço bem grande aqui, onde a água é mais parada.
E aí a gente solta a linha de formas gradativas. Um começa a soltar a linha, o barco vai subindo. Outro começa a soltar a linha a uns 50, 100 metros acima. E o terceiro solta a linha a uns 50, 100 metros acima. Aí nós ficamos com três iscas em pontos diferentes e longe das iscas para não espantar o peixe. Ok. Combinado. Você fala, pode? Aí, a pesca da Piraíba, a pesca de muita paciência, a pesca de espera. Agora a gente coloca nas esperas da canoa e aguarda. Aí a pescaria, diferente da pescaria de pirarara, ela é feita no meio do poço. Por quê? Porque a Piraíba, ela sai para caçar, ela nada bastante, ela caça bastante. A pirarara não, a pirarara você pesca ela lá no barranco, ela fica enlocada, fica embaixo de estruturas, ela gosta muito de ficar no meio em estruturas. Aí a noitinha, já escureceu, já pularam três piraíbas aqui próximo à embarcação. Só rezar para acertar um peixe aqui da nossa carretilha. Depois passa pra você, né, filho? Tem que passar pro teu. Olha o candiruzinho, olha o candiruzinho. Fala assim, filho. A onça não consegue pegar, não. Vai pegar um peixão. Trouxe a Piraíba, Cacá. Aí, bora fazer a soltura de mais esse. Bora. Não enrola, não. Só solta. Isso. Soltou. Foi embora, lindeza. Vai com Deus. Aú, lindeza. O macaquinho predando os ovos do tracajá. Os ovinhos estão na mão, ó. Sem vergonha. Olha o ninho aqui. Ele
Vini, aqui no Araguaia pega peixe com isca artificial? Pega. Pega cachorra. Cachorra pega bom. Dourada. Vamos ver. Ó, na artificial. Os companheiros aqui na isca natural. Peixinho. Ó. Cachorra facão. Outra. A bicudinha. Esse guia meu aqui é diferenciado. PHzinho, você é o cara. Você é o fera mesmo das douradas, não tem jeito não. Não tinha dado a notícia? Eu falei, foi, ó, essa farda aí, meu amigo, não tem erro. Boa, rapaz. Aô, douradona. Pera, pera, pera. Aqui, ó. Não, rapaz, deixa o peixe embora. Pulsar. Cadê, rapaz? Cadê? Ah, oh, meu orelha! Oh, chama! Ó! Oh. Caralho, tá na boca, hein? Oh. Oh. Rebentou a linha? E aí, ó, pescadinha de corvina agora. Ó, oh, menti. Ah, tá tirando um lá, sai um outro aqui. Até o passarinho tá pegando peixe. Boa, PH. É meu pescador. Eita. O bicho vem guinchado, menino. Aô! Aí é PH, pai. Ó. Aê, pai. Saiu, aê, papai. Pegou o pulo dela? Não, comecei agora. Aê, olha! Pai. Aô, aê, rapaz, mano. Aqui é peixe, pai. Aqui é Araguaia. Olha lá. Aí, outra. Bom, o PH ele tá venenoso aqui, ó. Oh, até levantou. Au! Cadê o saguá? Tá atrás de você. Aí, ó. Aí, aí, ó. Põe por baixo dele lá. Menina. Aí sim, PH, ó. Boa, PH. Claro. Nossos guias aí, ó. Preparando nosso almoço. É grão fino, rapaz. Vai lá, PH. Recolhe. Boa, PH, essa daí tem que sair, hein? Aô, pirarara, aqui é surra, pai. Aí é trator, menino, ó.
E os PH hoje, ele tá benzido, ele veio benzido lá de Goiânia. Hoje ele tá que tá. Segura, peão. Aô! Segura, menina. Vem, bebezão. Ó. Ó. Saiu, papai! Segura que o bebê é seu, meu querido! Coisa mais linda! Soltar, né? Vai lá, meu irmão. A melhor hora da pescaria. Essa daqui, ó. Satisfação do bicho vivo. Aí, PH, o que a gente tem que fazer quando pega um peixe bonito igual esse aí? Vai lá, meu irmão. Deixa ela aí. Soltar, né? Soltar que a natureza merece. Ela de volta. Vai com Deus. Isso. Chama seu pai que eu não gosto de bater aqui. Aí. Esse bicho é bonito pra caramba. Olha lá. Aí, PH, você é um cara, velho. Moleque. Valeu, meu irmão. Olha a preocupação desse povo, como é que tá. Tá difícil a vida aí? Estamos lutando, né? É, né? Ia falar que ele tá remando, mas não tá remando não, tá com motor. E voltando pro acampamento, o Paula vai quebrando. Já chegou uma turma lá, fez fogueira. Vamos ver o que que tá acontecendo ali. Qual que é a proposta, Paulão? Aí toma meia garrafa de Campari e depois nós abrimos um skin pra tirar gosto, né? Jesus. Moço, essa aqui é a pior companhia que você tem pra você arrumar na sua vida. E esse aqui, ele veio benzido de Goiânia. PH. Cadê, PH? O que que é? Já tá mole, já? Mas ela é monstro. Grande? Então traz pra gente ver. Rapaz, que arraia linda! Deixa eu ver essa altura do bicho. Foi embora, valeu. Aí é meu campeão, PHzão. Tamo junto. Ah, isso. Pegou. Boa, prima. Isso. Bota mais forte, leva pra você firmar. Firmou. Firmou? Aham. Não solta mais forte, não. Não, tô soltando não. Ela tá arrastando. Aí, ó. É emoção a pesca da pirarara. Ergue aí. Ah, olha o sufoco. Pirarara. Ei, primo, essa tem que sair, hein? Isso aí, ó, fazendo a soltura. Aê, primo! Show, show! Top. Valeu ou não? Demais, demais! Rapaz, era com o Mandubé guloso. Olha o tamanho. Ele tinha uma isca do tamanho dele. Ele comeu a isca. Olha aí, olha o tamanho da carretilha pra pegar o Mandubé. Vira o anzol lá pra ele ver. Olha o tamanho do anzol.
bicho guloso. Cacá, levanta aí a terceira da pescaria. Bora ver. Aô! Vai, seu Oliveira, solta a menina. Próximo, vai embora, vai. Vai embora. Nunca mais passa aqui por perto. Dona. Ah, agora foi embora, né? Tchau, obrigado. Marcelo.